Pessoal, foi graças ao grito de independência no dia 7 de setembro de 1822, há exatos 200 anos atrás, que o Brasil é um país livre e não podemos esquecer isso, pessoal. É graças a todos aqueles que lutaram pela nossa independência em 1822. O problema é que em 1889 veio um golpe republicano e tomou o poder de cara como o Dr. Rodrigues. Thank you.
Cinco de outra já, tiramos, né? Um.